Eu tenho uma contar uma coisa. Esse vídeo é muito pro mapa joga. Ó, o Dasplosaurus foi remodelado. Vamos jogar. E sorte que eu já tenho ele. Eu vou em um mapa aleatório. Eu vou na escola de comparação. Olha aqui, tá cacetado de Dasplio. Isso é só mais um pra conta. E eu vou aqui olhar as cores que ele tem. Cadê? Cadê meu mouse? Ah! Achei meu mouse, não? Sumiu! Ah, achei. Tá aqui. Agora eu vou trocar a textura dele. Random texture. Nossa, a textura muda. Fica mais. Nossa, olha a cor. Que linda. Com esse marronzinho. Esse amarelo. Aquele marronzinho. Pronto. Vou alternar.